Salve galera, beleza? Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo, rapaziada. Galerinha, primeiramente eu vou pedir para todos vocês aí deixar aquele like maroto para estar ajudando aí na divulgação do vídeo e na divulgação do canal, galera. E hoje, rapaziada, estou trazendo aqui um vídeo, galera, zerando aí o empresário aí da UEFA Champions League, galera. Eu já tinha trazido em live, galera, nessa semana aí eu trouxe em live aí gastando 1 milhão e 100 mil GP, galera. Consegui aí tirar a maioria das bolas aí, prata, preta e douradas. E faltou, galera, faltou aí 12 bolas, 10 preta, uma prata e uma dourada. E nesse vídeo aqui, galera, a gente vai estar zerando aí, beleza? Vai estar tirando aí essas 12 bolas que faltam aí. Então, galera, espero que vocês gostem do vídeo. Não esquece de deixar aquele like, galera, que vai ajudar muito aí. E se você aí tá olhando o vídeo aí, galera, e ainda não é inscrito, gostou, galera, do vídeo e tá curtindo aí o canal, se inscreve, galera, e ativa o sininho, beleza? Então, galera, tô com 131 mil GP. Era necessário apenas 120 mil, mas eu juntei aí um pouco mais, né, para eu ficar aí com 10 mil de reserva aí pra renovação, esses detalhes, né, galera? Então, vamos lá. Empresário especial. Tá aqui, galera, aqui, ó. 10 preta, uma dourada e uma prata. Eu nem roletei essa aqui ainda, galera. Então, vamos ver aí os jogadores que falta, galera. Vamos ver aí. Eu não vou mostrar não, galera. De acordo aí que eu for tirando, vocês vê, beleza? Pra ficar mais emocionante aí. Então, galera, vamos aí para nosso primeiro baú aí do vídeo. Vamos lá, galerinha. Vamos lá. Primeiro aqui. Vamos ver quem vai vir aí no nosso primeiro baú aí. Zerando aí, galera, o empresário aí da UEFA Champions League. Vamos apertar aqui. E vamos ver. Bola preta, galera. Vamos ver quem veio aí. Logo de primeira. Pé direito. Dei um peixinho ali. Cabeceou. Alexis Sanchez. PTE. O Arsenal. Bom jogador, hein, galera. Vai ajudar muito aí no meu time aí. Vamos adicionar membros. Vamos pro segundo, galera. Vamos pro segundo aqui. Não, aí não, mano. Paga com GP. Segundo aí, galera. Vamos ver aí. Vamos apertar aqui. Vamos ver se é bola preta ou dourada. Já eliminamos aí a dourada. Só falta uma prata agora pra ficar tudo preta, hein? Vamos ver o Bender do Borussia. Adicionar membros. Vamos para mais um, galera. Vamos lá, hein? Agora vai ter bastante bola preta aí agora, hein? Vamos apertar aqui. Preta, galera. Pé direito. Puxou. Fez um gingado ali. Vamos ver quem é o Mascherano, hein? Mascherano, galera. Mascherano aí. Bom jogador aí do Barcelona. Vamos adicionar aqui a membros. Vamos adicionar aqui a membros do My Club, galera. Vamos aqui adicionar mais um jogador. Fazer mais um aí. Estamos zerando aí, galera. E o empresário aí da UEFA Champions League, galera. Estamos zerando aí. Vamos apertar aqui novamente. Preta! Bola preta, hein, galera? Bola preta. Vamos ver aí. Pé direito. Cabeceou. Vamos ver. O José Carejão. Boa. Adicionar membros. Agora, galera, 7 bola preta e uma prata, hein? 7 preta e uma prata. Vamos mais um aí. Bastante bola preta, hein, galera. Chega, tá bonitinho, mano. Vamos tirar logo essa bola prata, mano. Vamos eliminar logo ela. Isso aí. Pé esquerdo. Vamos ver. Maxwell. Agora é só bola preta, hein, galera. Só bola preta. Vamos ver aí quantas bolas pretas tem.
7, 100% aí, bola preta agora. Agora é só correr pro abraço, mano. Agora é só correr pro abraço aí. Espera aí tirar os top aí que faltaram aí. Vamos apertar aqui. Vamos ver quem vai vir dessa vez. Pé direito. Puxou. Deu o carrinho. É o Boateng, hein? É o Boateng. Correu. Mito Boateng. Boa. Adiciona membros. Vamos para mais um, galera. Faltam seis bolas. Seis bolas pretas aí. Mais um aqui. Vamos apertar aí. Vamos ver aí como vai ser o próximo aí. Qual jogador vai ser o... Qual o próximo aí? Pé esquerdo, hein? Puxou. Deu um peixinho. Vamos ver quem é o Bubele, galera. Mito. Vai ajudar muito a equipe, hein? Boa. Cinco bolas, hein, galera? Tá pertinho ainda a gente zerar aí. Vamos pra mais um aqui. Aí, galerinha, se estiver gostando do vídeo aí, ó, não esquece de deixar aquele like aí. Puder também aí compartilhar, galera. Vai ajudar bastante aí também, beleza? Vamos apertar. Preta, hein? Já é preta certa, mano. Pé direito. Puxou. Chutou. Vamos ver. Soares. É o Soares. Isso. Soares, hein, galera? Vamos ver aqui mais um. Faltam quatro, hein, galera? Quatro bolinhas pra gente tá zerando aí o empresário aí da UEFA Champions League. Vamos ver aí mais um, galera. Mais uma bolinha preta. Aí já é garantido bola preta, né, mano? Não tem como dar aqueles bugs da Konami não de vir bola prata, não. Mais uma bola preta. Puxou. Chutou. Vamos ver quem é, galera. Busquets, do Barcelona. Boa. Adiciona membros. Vamos pra mais um aí, galera. Faltam três bolas aí, ó. Três bolinhas pretas aí pra gente tá zerando aí. Mais um aí. Apertar aqui. Vamos ver aí, hein, qual vai ser o próximo aí. Pé direito. Chuteira verde. Peixinho. Quem é? É o mito Neymar. É o mito Neymar. Mito Neymar. Boa. O time agora tá ficando bom, hein, galera. Faltam duas bolas pretas, galera, agora. Mais uma aqui. Caraca, mano. Neymar veio faltando já num finalzinho. Mais uma bola preta. Vamos ver aí o próximo jogador aí. Pé direito. Chutou. Cavani. Mito Cavani. Matador, hein? Faz muitos gols aí. E vamos, galera, pro último aí. Pro último. Vamos ver aí qual foi o jogador aí que vai vir no último, galera. Qual o jogador aí que vai vir na última roletada aí. Apertei aqui. Vamos ver aí quem vai ser o último jogador. Pé direito. Puxou. Deu carrinho. Vamos ver aí o mito que vai vir dessa vez aí agora. Cosse Elm. Boa, galera. Zeramos aí, galera. O empresário aí da UEFA Champions League aí, ó. Zeramos aí. Conseguimos zerar aí. Vamos ver aí, deixa eu carregar aí. Pronto, galera, tá aí, ó. Zeramos. Tem mais nada, galera. Então, galera, ficamos aí ainda com 11 mil GP de reserva pra renovação, né, mano? Então, galera, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Não esquece, galera, de deixar aquele like aí que vai ajudar bastante aí, galera, na divulgação do vídeo e na divulgação do canal, beleza? E, galera, você tá acompanhando o vídeo aí, for acompanhar o canal, galera, não é inscrito, galera, se inscreve aí e ativa o sino, beleza? Então, galera, valeu. Até a próxima aí, galera. Muito feliz aí de ter zerado esse empresário aí, galera. Muito feliz mesmo.
Agora eu vou dar uma arrumada no meu time aí, ver aí quem vai ficar entre os titulares. E a partir do meu próximo vídeo, galera, da minha próxima live, vocês já vão poder ver aí qual vai ser aí meu time titular, beleza? Então, galera, valeu. Até a próxima. Tamo junto, rapaziada. Fui!